nós não tinha conhecimento, digamos, da reminiscência do projeto. Não tinha. Nem tinha muito menos conhecimento que ele tinha raízes tão profundas na própria casa. Mas, de qualquer forma, não deixa de ser interessante que o resultado desses contactos, feitos há algum tempo e feitos também com base numa visita, não deixa de ser interessante que eles tenham atuado de uma forma tão profunda e tão sentimental que a tenha depois levado a produzir esta exposição.